hoje, dia 9 do 3. Vamos aqui conversar com o senhor Araújo aqui. Ele quer agradecer a polícia aí por ter intervido aí e salvo a vida dele aí nessa situação do sequestro do ônibus aí. Vim agradecer a polícia pelo trabalho, pela força que me deu. Eu vim a mais de 50 quilômetros sobre a faca, chute. E o cara jogando toda hora com o volante sobre os carros. E chegando aqui em Cássia, um dos passageiros ligou e a polícia fez acompanhamento. E atravessou a viatura assim que entrei na cidade. E graças a Deus deu tudo certo. Agradeço demais pelo trabalho da polícia. Polícia Militar, servir e proteger, pode confiar.